pra cima. Ei, mundo, aguenta eu que hoje eu tô demais. Finalmente encontrei a paz e a felicidade mora aqui. Como é que é? Aguenta eu que hoje eu tô assim. Deus deu um presente para mim. Desde então não paro de sorrir. E se tiver o pagode é, se tiver pagode então fica tudo lindo, tá perfeito, eu sou desse jeito. Se quiser me acompanhar, sempre tem lugar. Puxa uma cadeira e vem pra batucar. O maior sonho para 2019 é que a gente comece a ouvir mais o outro. Não precisa nem concordar, não precisa chegar à mesma conclusão, mas só ouvir, respeitar, nem que seja para ficar quietinho, mas só ouvir. Todo mundo ajudando. Achando, a gente já tá aqui, ó,
Fernanda, um beijo. Conversamos, hein? Conversamos, hein? Tá muito interessante, gente. Muito interessante. Já sei lavar você, a vez encontrou-nos. Eu quero acordar do seu lado. Com vocês, vai servir pizza, vocês conhecem? Gosta de pizza, não? Sim! Imaginei! Tem também negócio meio brigadeiro, conhece? Sim! É, bolo, chocolate? Sim! Mas só pra quem brincar, pra quem embarcar nessa brincadeira com a gente, nessa aventura, nessa manhã especial. Quem vai? Acabei de comprar minha camisa da Caslu. Como é que a galera pode ajudar, Fê? No site mundocaslu.com.br. Chega na sua casa, não tem desculpa. Ajuda, vai. Foi linda, amiga. Ficou maravilhosa. Amei. Nossa, Brasil, realmente, olha, ficou perfeita. Caslu, olha, parabéns, de nada, amiga. Por isso. Mozão, presença ilustre. Olha quem chegou aqui também. Outra presença ilustre. Vale muito falar para vocês que ninguém que trabalhou aqui hoje, nem segurança, nem recepcionista, nem fornecedores em geral, ninguém ganhou um real. Todo mundo veio. Então, obrigada pela presença, de verdade. Parabéns, acima de tudo, por vocês estarem aqui, por acreditarem, por comprarem uma camisa que eu tenho certeza e garanto que vai fazer muita diferença. Obrigada, de verdade. Aproveitem esse restinho. Obrigado! Uma vez... Sozinho no meio do nada. O sabor? Com sabor de chocolate. E o cheirinho? Cheiro de terra molhada. Repete, era uma vez o quê que eu não ouvi? É.